quem poderá subir à montanha do Senhor? Quem habitará no seu santuário? Do Senhor é a terra e o que nela existe, o mundo e quantos nele habitam. Ele fundou sobre os mares e a consolidou sobre as águas. Quem poderá subir à montanha do Senhor? Quem habitará no seu santuário? Quem poderá subir à montanha do Senhor? Quem habitará no seu santuário? O que tem as mãos inocentes e o coração puro, que não invocou o seu nome em vão, nem jurou falso? Quem poderá subir à montanha do Senhor? Quem habitará no seu santuário? Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sede bem-vindos à celebração da Eucaristia nesta manhã. Unamo-nos a quem nos acompanha através dos meios da comunicação social. Uma saudação especial a dois casais que estão a celebrar as bodas de prata, Faustino e a Conceição, a Olga e o Nuno. E para celebrarmos em paz, lembremos do Salmo de hoje, vamos com alegria para a casa do Senhor. O pecado torna-nos pesados. Libertemo-nos das nossas faltas, das nossas fragilidades, dos nossos pecados, para que possamos celebrar com alegria estes santos mistérios. Para isso, rezemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós.
Senhor nosso Deus, que fizestes consistir a plenitude da lei no vosso amor e no amor do próximo, dai-nos a graça de cumprirmos este duplo mandamento para alcançarmos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Esdras. Naqueles dias, Dario, rei da Pérsia, escreveu às autoridades da província ocidental de Eufrates, dizendo: deixai o governador de Judá e os anciãos dos judeus prosseguir os trabalhos do templo de Deus. Sobre o trabalho que os anciãos dos judeus estão a realizar para a reconstrução do templo de Deus no seu local primitivo, ordeno que se pague tudo o que esses homens gastarem pontualmente e sem interrupção, usando para isso as rendas reais dos impostos recolhidos na província ocidental do Eufrates. Fui eu, Dario, que dei esta ordem. Deve ser fielmente cumprida. Então, os anciãos dos judeus retomaram com êxito a construção e, encorajados pelas palavras dos profetas Ageu e Zacarias, filho de Ido, levaram a construção a bom termo, segundo a vontade do Deus de Israel e a ordem de Ciro e de Dario, reis da Pérsia. O templo de Deus foi concluído no terceiro dia do mês de Adar, no sexto ano do reinado de Dario. Os filhos de Israel, os sacerdotes, os levitas e os outros exilados celebraram alegremente a dedicação do templo de Deus. Para esta dedicação do templo de Deus, ofereceram 100 touros, 200 carneiros, 400 cordeiros e, como sacrifício pelo pecado de todo Israel, 12 cabritos, segundo o número das tribos de Israel. Estabeleceram também os sacerdotes segundo as suas classes e os levitas segundo os seus turnos, para o serviço divino em Jerusalém, conforme está escrito no livro de Moisés. Os repatriados celebraram a Páscoa no dia 14 do primeiro mês. Como todos os sacerdotes e os levitas, sem exceção, se tinham purificado, todos estavam puros e puderam imolar a Páscoa para todos os exilados, para os seus irmãos, sacerdotes e para si próprios. Palavra do Senhor. Vamos com alegria para a casa.
alegrei-me quando me disseram: vamos para a casa do Senhor. Detiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Jerusalém, cidade bem edificada, que forma tão belo conjunto. Para lá sobem as tribos do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Vamos com alegria para a casa do Senhor. Segundo o costume de Israel, para celebrar o nome do Senhor, ali estão os tribunais da justiça, os tribunais da casa de Davi. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Aleluia, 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 aleluia. Os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vieram ter com Jesus sua mãe e seus irmãos, mas não podiam chegar junto dele por causa da multidão. Então disseram-lhe: tua mãe e teus irmãos estão lá fora e querem ver-te. Mas Jesus respondeu-lhes: minha mãe e meus irmãos são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da Salvação.
Vamos com alegria para a casa do Senhor. Mas alguns podem perguntar, padre, como é que eu posso estar com alegria? Estou numa cadeira de rodas, tenho problemas, falta de saúde, a vida às vezes traz dramas complicados. Como é que eu posso estar aqui com alegria na casa do Senhor? A primeira leitura de hoje pode nos dar uma ajuda. O povo, os judeus, tinham sido deportados para a Pérsia, para a Babilónia, para a Síria. E aí, além de serem maltratados, estavam longe da sua terra, da sua casa, dos seus familiares. E para a maior parte deles, longe do seu templo. O templo fazia parte do seu coração, do seu viver, dos seus afetos e sobretudo da sua fé. E não é que Deus, através de um pagão, o rei Ciro, sentiu que, pela palavra de Jeremias, Deus lhe pedia que desse liberdade àquele povo. E, por escrito, e em voz alta, proclamou em todo o reino, todos os que quiserem ir para a sua pátria, podem ir. E pediu até aos responsáveis que os ajudassem a reconstruir o seu templo. A seguir ao rei Ciro, veio o rei Dario, que concretizou este édito de Ciro, disse mesmo que com os impostos públicos se pagassem todas as despesas da reconstrução do templo. Reparem que o templo de Jerusalém era assim como o centro de toda a vida, de toda a comunidade, de todo o bem-estar. Era o encontro não só das pessoas consigo próprias, mas sobretudo com Deus. Nós estamos também num templo, queira o próprio Deus que cada um também se encontre consigo próprio. Porque quem não se conseguir encontrar consigo e com os seus, terá muita dificuldade em se encontrar com Deus. E é bonito que, depois da descrição, faz festa depois da construção do templo. Mas reparem que o templo de Deus é santo e vós sois esse templo, diz o Senhor. Cada um de nós tem de ter também muito cuidado na construção do seu próprio templo. Construção da sua própria vida, que é preciso reconstruir todos os dias a nossa vida, é preciso todos os dias purificar a nossa vida, é preciso que nós tenhamos também alegria pela vida que temos, mas tornar essa vida cada vez melhor, porque Deus habita também no templo que é o coração de cada um de nós. E se nós devemos respeitar os templos, e todos nós temos assim um carinho muito especial pelo templo onde fomos batizados, onde andámos na catequese, onde fizemos a primeira comunhão, a igreja da nossa paróquia, além de um espírito de fé, traz também para cada um de nós uma certa sensibilidade, um certo carinho, uma certa ternura, uma certa recordação feliz. Que, lembrando esse templo, lembremos também todos aqueles que nos ajudaram a crescer na fé, a construir o nosso templo espiritual, o nosso coração, a nossa relação com Deus. E a nossa relação com Deus tem de passar também muito pela nossa relação com os outros, com a nossa relação com a vida. Só assim nós podemos dizer, vamos com alegria para a casa do Senhor. Estamos com alegria a viver nesta casa do Senhor, que é o mundo onde cada um se encontra. Mas o Evangelho de hoje, reparem, a cena do Evangelho põe Jesus, que é procurado por uma multidão. Até o apertam, porque a multidão é muito grande. Do outro lado, estão os familiares que o querem levar, que o querem afastar dali. Alguns até pensam que ele não deve estar bom, porque diz coisas contra a tradição antiga. Toma atitudes que os fariseus criticam. Então ele deve não estar bom. O melhor é nós levá-los para a nossa casa, para a nossa terra, que aí não corre tanto perigo. E então deram-lhe o aviso, estão lá fora à tua espera, os teus familiares. A resposta de Jesus é para cada um de nós também. Afinal, quem é a minha mãe, quem são os meus irmãos, os meus parentes? Todo aquele que escuta a palavra de Deus e a põe em prática, esse é a minha mãe, meu irmão e minha irmã. Reparem, a nossa dificuldade não é escutar a palavra de Deus, que felizmente até vamos escutando.
A nossa maior dificuldade é pô-la em prática, é torná-la viva na nossa vida, é torná-la ação nas nossas ações, é torná-la relação com os outros, mediante a nossa relação com Deus. Mas a nossa relação com as pessoas é sempre muito mais difícil do que a nossa relação com Deus. Nós, muitas vezes, até em vez de rezarmos o Pai Nosso, como o Senhor nos ensinou, seja feita a vossa vontade, às vezes até rezamos para que Deus faça a nossa vontade, para que Deus concorde com a nossa vontade, para que Deus nos ajude para que aquilo que nós pensamos, que é a nossa vontade, o nosso projeto, se realize. Mas o Senhor disse-nos uma palavra diferente, que cada um de nós esteja disponível para aceitar a vontade de Deus. E aceitar Deus na nossa vida também não é muito complicado. Ele não incomoda muito, até é amigo, até é simpático, até protege. Agora, quem ama a Deus, amar aqueles com quem trabalha, com quem convive, aqueles que são da família, aqueles que, com quem se encontra, cada um de nós ser para essas pessoas uma página viva do Evangelho. O Evangelho tem páginas encantadoras, muito bonitas, e cada um de nós podia ser e devia ser para os outros uma página bonita do Evangelho. Uma página que levasse paz, uma página que levasse alegria, uma paz que levasse perdão, uma paz que levasse uma vida mais feliz, mais alegre, mais confiante. É complicado, mas o Senhor diz, eu estarei sempre convosco, eu estarei sempre ao vosso lado. Nós às vezes é que não temos a certeza que se o Senhor está ou não connosco, mas Ele revela-se, e hoje Ele está-se a revelar a cada um de nós, porque acabamos de ouvir a sua palavra e o Senhor lança no nosso coração uma vontade, um desejo de pormos essa palavra em prática na relação com os outros, na relação com a vida e também na relação com os acontecimentos da nossa própria vida, que às vezes passa por uma doença, por uma morte, por um desgosto. Há tantas situações na vida que são tão dolorosas. Mas lembremos que Nossa Senhora, como mãe, quando o Senhor Jesus estava na cruz, numa situação de morte, ela estava ali. E não estava lá de uma maneira qualquer. Estava ali de pé. Estava ali como mãe. Porque uma mãe está sempre presente, física ou espiritualmente, quando os filhos mais precisam. E estava ali uma mãe sem gritar, sem se revoltar. Estava ali uma mãe que percebia-se que aquele momento era uma passagem para a ressurreição. Quando nós passarmos por momentos de cruz, momentos de dor, momentos de sofrimento, momentos de desânimo, passamos a esta Mãe, Nossa Senhora, que nos ajude também a lançar um olhar mais ao longe, mais além, para uma vida melhor, para uma solução mais oportuna, para uma solução de paz, de saúde, de alegria. Cada filho gosta sempre de ter uma mãe. E nós, felizmente, temos também uma mãe espiritual, que é a mãe de todos. E quando uma mãe olha para os filhos, mesmo que a mãe não diga nada, aquele olhar transmite mensagem. Transmite amor, transmite carinho, transmite força. Que Nossa Senhora, hoje e sempre, olhe para vós com aquele olhar materno. Aquele olhar que acolhe. Aquele olhar que inspira confiança, aquele olhar que me diz, filho, não desanimes, eu estou contigo, eu sou mãe. Por isso é que o Papa Francisco insistiu na Capelinha das Aparições, temos mãe, temos mãe, temos mãe. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.
ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O santuário oferece-vos o coração de Maria, pedindo que o vosso coração se torne também um coração forte, generoso, como o de Nossa Senhora. Mas o Papa Francisco também tem uma mensagenzinha para vós. O Papa Francisco, a sua linguagem simples e assim simpática, muito carinhosa, diz que um casal que se quer entender, que se queira dar bem durante a vida, tem de pôr em prática três palavras. E é fácil fixá-las. Com licença, desculpa, obrigado. Não custa nada dizer obrigado, desculpa e com licença. Então que as ponham em prática, está bem? Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãs e irmãos caríssimos, os amigos verdadeiros de Jesus são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Peçamos ao Pai a graça de fazer parte deste grupo cantando. Ou dizendo, ouvimos, Senhor. Ouvimos, Senhor. Para que os cristãos aprendam na escola de Maria a escutar, a meditar e a pôr em prática, como ela fez, cada uma das palavras de seu filho, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os homens de hoje, que desejam ver Jesus, mas não podem chegar junto dele por causa dos outros, o descubram perto de si, na sua palavra, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os responsáveis dos governos compreendam que os impostos dos cidadãos pertencem a todos e não apenas a grupos restritos de afortunados, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que todos os exilados que há no mundo possam um dia regressar em paz à sua pátria e celebrar com alegria e em família as suas festas, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros da nossa Assembleia Celebrante agradeçam ao Pai a palavra proclamada e supliquem ao Filho que ela fecunda as suas vidas, oremos. Ouvi-nos.
Senhor nosso Deus e nosso Pai, tornai-nos dóceis ao clamor da vossa voz e abertos às necessidades que encontramos. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este sacrifício meu e vosso seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, os dons da vossa Igreja, para que receba nestes santos mistérios os bens em que pela fé acredita. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte. Por amor criaste o homem, e embora justamente condenado, em vossa misericórdia o salvaste por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele os anjos louvam a vossa majestade, as dominações vos adoram, as potestades vos reverenciam, os céus e os espíritos celestes e os serafins vos aclamam, unidos a eterna exultação, permiti que nos associemos às suas vozes, cantando com o vosso louvor. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, Hosana, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons
derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como as nossas ofensas,
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Que a paz esteja contigo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Quem fizer a vontade de meu Pai, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Quem fizer a vontade de meu Pai, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Não quiseste sacrifícios nem vítimas. Então eu disse:
Eis-me aqui, ó Deus, para fazer a vossa vontade. Quem fizer a vontade de meu Pai, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Quem fizer a vontade de meu Pai, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Nem todo o que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Mas o que faz a vontade de meu Pai que está nos céus? Quem fizer a vontade de meu Pai, esse é meu irmão. Felizes os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Quem fizer a vontade de meu Pai, esse é meu irmão, minha irmã. Esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe.
templo de Deus é santo, e vós sois esse templo, e vós sois esse templo. O templo de Deus é santo, o templo de Deus é santo, e vós sois esse templo, e vós sois esse templo. Se alguém destrói o templo de Deus, Deus o destruirá. Santo, o templo de Deus é santo, e vós sois esse templo, e vós sois esse templo. Oremos. Sustentai, Senhor, com o auxílio da vossa graça, aqueles que alimentais nos sagrados mistérios, para que os frutos de salvação que recebemos neste sacramento nos mantenham unidos e firmes na fé ao longo de toda a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. A missa não termina aqui na igreja, na vida ela vai continuar. Vir a Fátima é como ir à casa da mãe e dá-nos sempre um conforto psíquico, moral e espiritual. Então que levemos para a nossa vida este olhar de Maria e esta palavra do Senhor para nos tratemos todos como irmãos. O Senhor esteja convosco. Abençoa-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz, que o Senhor vos acompanhe. Com doces palavras.